Mas tem moral demais o Leal para jogar voleibol em alto nível. Sacou o Colégio Brasil, trabalha no ataque com o Lucarelli. A bola ainda tá viva, Lucarelli. Isso, garoto. Isso, garoto. Com equipes como Macerata, Modena e Cuneo no voleibol italiano. Saque dentro, ponto de saque do Brasil, Lucarelli. Estamos bem, 3-0. Mas aí, ó, de novo. A Bulgária na frente. O Brasil vem com Lucarelli. Não dá margem, não pode dar margem, né? Não dá pra bobear. Não dá pra bobear, e que é muito bom. Vem aí um flutuante, toda a atenção. Lucarelli, Cachopa consertou. Douglas, pegaram, pegaram. Pancada no Lucarelli. Douglas, vai bem demais pra Lucarelli. Que isso? Lucarelli! Que momento espetacular da Liga das Nações. Olha o que faz o Douglas e depois olha o que faz o Lucarelli. Espetacular o ponto do Brasil. Aquele que parecia uma situação improvável se torna... Levantamento do Seganov, defende o Lucarelli, corre atrás dela o capitão Bruno na manchete para Lucarelli, é no talento do voleibol brasileiro. Sabe tudo, Jader, porque esse levantamento do Bruno foi puro talento. Primeiro contato no levantamento do Bruno, uma situação complicada, bola cheia de...